certinho? Vamos fazer hoje o look da Lady Gaga, daquele clipe Poker Face, se eu não me engano o nome. E eu quero dedicar esse vídeo pra Carol de São Paulo, que é uma gracinha, que tem falado comigo no MSN também. Um beijo, Carol! Então vamos começar passando aqui o corretivo cremoso em toda a minha pálpebra móvel, até rente a minha sobrancelha, tá? Esse aqui é o corretivo da Pierre Pardot. Ó, espalhei tudo, bem espalhadinho pra não ter acúmulo de sombra. Aí eu vou pegar aqui um duo da Pierre Pardot, que é o duo número 3. Que ele tem uma sombra prata e uma azul marinho. E eu vou usar essa prata aqui. Eu vou pegar a sombra prata com um pincel grande assim de sombra, ó. E vou aplicar desde a pálpebra móvel até rente a sobrancelha, pra ficar tudo prateadinho, tá? Então vamos pôr. Ó, apliquei em tudo, certo? Aí eu vou pegar um outro duo aqui da Pierre, que é o duo número 2. Que ele tem uma sombra branca e uma chumbo, assim, um cinza escuro. Aí eu vou pegar um pouquinho desse cinza escuro e vou fazer o côncavo. Ó, você vai encostar no seu ossinho aqui e vai dar uma esfregadinha, assim, de leve. Pra dar esse ar, assim, de um pouquinho mais profundo, tá? E aumentar o olho também. Ah, já aumentou mais. O olho vai ficando olhão, né? Aí eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar uma sombra iluminadora minha. Prata, que também é da Pierre. É a 08. Mas pode ser uma sombra prata sua aí qualquer, tá? Aí eu vou pegar um outro pincel. De preferência um pincel de seda assim mais curta, ó, e eu vou pegar até da tampa aqui e vou aplicar só na pálpebra móvel pra dar esse efeito de brilho intenso, só aqui, ó, bem na pálpebra móvel, aí fica bem iluminado mesmo. Pegar até um pouquinho de novo o pincel, que ainda tá com um pouquinho de sombra escura, e vou marcar o côncavo de novo. Aí vamos pegar um lápis de olho preto, lápis para olho preto, e vou passar por dentro. Pra ficar mais estilo a maquiagem da Lady Gaga lá no clipe, que é muito legal mesmo, eu vou pegar um cílios postiço, que é lá do site Pink Gloss, que ele começa curto e vai aumentando, ó. E ele é bem fechado mesmo. E aí eu vou aplicar ele, tá? Aí, ó, coloquei. Vou pegar uma máscara para cílios. E aí eu vou pentear os cílios para unir bem nos meus. Tá? Aí vamos passar agora o delineador preto, tá bom? E eu vou pegar o mesmo pincel que eu passei a sombra iluminadora prata. Vou pegar um pouquinho desse branco aqui do duo número 2 e vou passar aqui no cantinho. Aí. Vamos passar um pozinho compacto aqui no rosto pra dar uma melhorada aqui.
Aí o blush, gente, eu vou passar o blush número 3 da Pierre. Ó, ele é um pouquinho só rosadinho. Meio telha, assim. E na boca eu vou usar um batom mais neutro. Vou usar o 16 da Pierre, que eu gosto muito. E por cima eu vou usar um gloss da Pierre, que é rosa. Bem rosão, acho que ele é número 2. E vou passar só um pouquinho pra não mudar demais a cor do meu batom, tá? Então, pessoal, é esse o meu look Lady Gaga. Carol, espero que você tenha gostado. Um beijão, pessoal, e até a próxima. Tchau.